Salve pescador, beleza? Bora pra mais um vídeo novo. Pesca e Pague São Pedro, começando, ó. Começando do começo, estreia aí, ó. Primeiro peixe da varinha custom. A gente ganhou no torneio lá do peixe gordo. Pessoal, antes que eu me esqueça, fazer o convite pra vocês. O segundo encontro entre amigos já tem data e local marcado. Aqui, Pesca e Pague São Pedro, dia 1º de julho, tá? Vocês já puderam acompanhar aí um pouquinho do que foi o nosso primeiro encontro. Evento bem legal. Café da manhã, almoço, churrasco, café da tarde, brinde para todo mundo, beleza? O pesqueiro vai estar reservado para o nosso evento. Então, quem quiser participar, vou estar deixando meu contato aqui na descrição do vídeo, beleza? Vem que é bacana demais, vale muito a pena, eu garanto que você vai gostar. Vamos ver se a gente tira o peixe aqui e já mostro pra vocês. Aí pessoal, o peixe acabou escapando. Foi no enrosco ali. Começar aí o vídeo, dar uma introdução com mais calma pra vocês, né? Mas é isso pessoal, a parte da tarde já agora. A gente chegou por volta de... Começou a pescar por volta de 10 horas da manhã. O peixe tava meio sumido na superfície. E eu tava procurando pontos de ceva. E... A importância da observação na pescaria, galera. Eu tava observando com o cevador longe, porque eu tinha visto os peixes na superfície lá atrás. E sempre com o cevador, ou até mesmo na cevadeira, caem uns grãozinhos antes de ração. E o peixe começou a comer a ração que tava caindo antes, a 10, 15 metros da margem aqui. Eu observei, joguei, armei o chicote, ó. Anteninha chifrinho, 10 milímetros, beleza? Já bateu aí. Vamos ver se a gente começa aí a pescaria na parte da tarde agora, na pescaria de superfície pra vocês. Se precisar, a gente coloca uma massinha de fundo também. O importante é pegar peixe, beleza? Acompanha aí que o vídeo vai ser bem legal. Aí, pessoal. Tava tentando na explosão, né? Até troquei o sistema e voltei pro diretinho. Né? A ração de beijinho. Deu ação, primeiro arremesso. Deu ação, chicotinho maior, né, amor? Uhum. É uns 2 metros de chicote. É, uns 2 metros e... Vamos ver se sai, né? Pra mostrar isso daí pra vocês. Aí. Aí, ó. Saiu o peixão da Cris. Aí, saiu, chama, pessoal. Começar bem o vídeo? Top, top demais. Direitinho, ração de beijinho. Show, nunca falhou, reza a lenda. Show. Bora soltar. Bora. Aí, pessoal, peixe na massa agora, massinha branca. O peixe tá brigando esquisito. Tá pesadinho, mas tá vindo fácil. Não sei se pode ser uma pirarara, um tamba mesmo enganando. Mas é isso, a pescaria tá difícil. A gente chegou, começou a pescar aí por volta de aero, quase umas 10 horas, amor? Isso. A gente começou a pescar mesmo. Fala pra vocês. Ah, escapou. Escapou ao vivo. Escapou ao vivo, só escapou mesmo. Tô bem cansado, galera. O peixe não tá subindo assim top, né? O peixe não tá muito ativo. Mas é isso, a gente sempre mostra a realidade pra vocês aí. Quem acompanha o canal já sabe. Não quer dizer que o peixe não tá ativo, não quer dizer que o pesqueiro não é bom. É só porque a gente não tá realmente, a gente não tá acertando. Tá tendo até bastante ação no diretinho e na massa de fundo, mas nos peixes menores a gente não tá mostrando também. Beleza? Mas desistir jamais. Enquanto a linha tá na água, pode sair o troféu aí. Beleza? Bora pra cima. Bora. Aí galera, a pirarara agora, tudo indica, né? Colocou uma cabecinha de tilápia, 2, 3 metros da margem aqui, dica do Rogério. Inclusive, pra quem não conhece o pesqueiro, quando vocês virem aqui, galera, não precisa se preocupar. O homem tá aqui na beira do lago todo dia, então sempre vai estar atualizado aí a forma que o peixe tá comendo, o que o peixe tá comendo. Escuta a dica e sempre dá certo. Falei pra ele, falei, pô Rogério, quero pegar uma pira, como é que eu faço? Ele falou, cabecinha de tilápia, 2, 3 metros da margem. Joguei aqui, ó. Pertinho da entrada, bateu. Vamos ver se a gente consegue tirar ela aí pra vocês. A salvar o dia, hein? Igual no torneio? É, igual no torneio. Saiu a pia. 24 quilos? 24 e meio. 24 quilos. Você tá doido, velho.
É, acho que eu vou parar de pescar tamo e pescar pira, que é elas que estão salvando minhas pescarias, viu? Pois é. É no torneio. Olha o tamanho dessa pira, galera. Nossa senhora. Passar de pertinho. Olha, coisa linda. Parece que paga São Pedro aí, ó. Quem gosta dos peixes de couro. Tá, e faz quanto tempo que tem elas aqui, Rogério? Ah, essas aqui? Uns 6, 7 anos. É, daqui um tempinho elas vão estar maior, hein? Já tá com 24 quilos, coisa linda. Vamos soltar ela aqui. Na cabeça de tilápia. 2, 3 metrinhos da margem aqui, ó. Soltar ela aqui. Vambora, filho. Vambora. Valeu, show de bola. Na boca dela, é? Não é, mano, no mesmo lugar, elas não andam sozinhas, não. Tá doido. Ô, oh, mas você viu, né? Acabei de jogar. Aí. Rapaziada, ela corre rápido assim, dá a impressão que a pressão tá solta. Mas daqui é um SW400 com freio no talo, ó. Não vai mais pra frente não, ó. Ó, ó, ó. Com a linha 0,90. Ela faz parecer que a pressão tá solta. Olha isso. É cabo de guerra. Você tá maluco. Galera. Olha lá! Nossa senhora! Nossa senhora! Eu tirei essa aí, vocês viram. Aí eu tava sem isca. Fui ali, peguei a cevadeira, coloquei uma bolotinha de massa, peguei uma tilapinha, cortei, coloquei a cabeça, joguei, virei as costas, bateu outra. Você tá doido? Aí, ó, ela viu que lá pra lá não dava pra ela, agora ela tá voltando. É, galera, vou falar pra vocês, eu sempre falo pra galera que eu não sou muito fã de pira. Eu não sou muito fã de ir atrás dela, mas quando pega é gostoso, viu? Você tá doido. Que peixe forte. Vamos ver aí, se essa é grandona, vamos ver o tamanho dela. Você vai pra mãe do Matheus. É, aí, ó. Aí, Matheus. Olha. É pirinha ou tem mais papi? É pira? Pira. Ela tem uma boca bastante. Aí, galera, quase 27 kg de pira. A segunda ainda maior que a primeira. Meu Deus do céu. Olha que pira preta. Olha que coisa linda. Você tá maluco. Show, show, show. Olha, cabeçuda. Ronca não, filha. Vamos pra vida, vamos? Sei. Deixa as asas aí. Deixa as asas. Levei só você. Ah! Valeu! Isso aí, pessoal. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Como vocês perceberam aí, já é um próximo dia que eu tô gravando encerramento. Ontem aí, quando a gente finalizou a matéria, já tava bem tarde, começando a escurecer. A gente juntou as tralhas aí correndo e parou a pescaria. Mas é isso, como vocês podem ver aí, ó, um dia de pesca, nunca desista. Eu montei essa vara de pira, já tava mais pro fim da tarde do que tudo. Resolvi montar, eu falei, ah, já que eu trouxe mesmo, vamos montar. E acabou saindo as duas piras aí que, teoricamente, salvaram o vídeo, né? A Cris pegou... Opa! A Cris pegou um tamba bom na ração também. A gente pegou vários outros peixes menores no diretinho, na massa de fundo.
beleza? Mas é isso, cada dia é um dia de pescaria, todo dia muda. É, a gente tá gravando, a gente gravou esse vídeo numa terça-feira, né, amor? Terça-feira? Isso, isso. Na terça-feira, sábado, então segunda, domingo, 3 dias atrás, o Matheus arrebentou de pegar a tamba na antena aqui. Então pescaria é isso mesmo, um dia tá excelente, um dia o peixe tá comendo na superfície, outro dia tá comendo no fundo. O importante é procurar ele, achar e tirar o bicho da água aí, beleza? Então reitero o convite pra você, dia 1º de julho, deixa um comentário aqui, ou então eu vou estar deixando meu contato também, como eu tinha falado, na descrição do vídeo. Me chama lá e se tiver vaga ainda, vem participar que eu garanto que você vai gostar, beleza? Isso aí, Pesca Pague São Pedro, lindas pirararas, você tá doido, tamo junto.